Comissão Técnica de Clientes e Parceiros no Brasil e no exterior, com foco na linha da família GPON e XGPON. XGSPON e servidores da empresa Datacom. Esta empresa, esta apresentação, tinha colocado GPON e GXPON, GXSPON, coexistência das tecnologias e aproveitamento da infraestrutura. Esse seria o título. É uma apresentação muito especial, porque ela é a única mulher que é apresentadora do LACNOG neste ano. Então, vamos recebê-la com um forte aplauso. Buenos días. En primer lugar, buenos días a todos. Muchas gracias por la participación de ustedes. Estoy un poco nerviosa, creo que es normal. Traje acá un trencito conmigo porque yo soy un poco baja y no veo muy bien, no tengo la altura para ver muy bien. Entonces tengo acá unas anotaciones. Mi idea es conversar con ustedes sobre redes GPON y XGPON. Toda a infraestrutura. E esse tema ele foi bastante motivado pelas perguntas das pessoas que participam dos treinamentos que eu ministro, que como o Jorge apresentou, eu sou instrutora de treinamentos na Datacom para produtos e para as tecnologias que envolvem os produtos que nós fabricamos. Então, na linha de switches, rede GPON e servidores na empresa Datacom. E eu estou no mercado de telecomunicações aí há mais ou menos uns 18 anos, para a gente não denunciar a idade, né? Para a gente dar uma descontraída. Então, essa pergunta, né, a coexistência da tecnologia, ela veio muito porque os participantes que, dos treinamentos ao qual eu ministro e nos eventos que eu participo, eles passaram aí há uns 3 anos atrás, mais ou menos, pelo boom do crescimento das redes. Porque a gente teve o evento da pandemia, então muitos se encontraram, além de já ter as suas redes todas fibradas, o crescimento delas e também a entrega de uma experiência melhor aos clientes. E agora tá vindo à tona a questão da rede PON de 10 giga. Então eles vêm assim, Tati, agora? Eu já fui lá, fibrei, fiz toda a minha estrutura, aumentei o meu uplink lá naquela oportunidade e agora o 10 giga. Como é que vai ser a minha rede? Então, a gente percebe essa questão dessa insegurança, dessa dúvida começando a acontecer. Então, foi esse o motivo, né, a motivação de trazer esse tema para a gente poder conversar um pouquinho. Então, as redes GPON, elas já estão aí disseminadas no mercado, já faz um bom tempo. Inclusive, elas foram padronizadas em 2003 e elas têm ali 2,5 GB de downstream e 1,25 GB de up, entregando já uma experiência bem melhor ao cliente do que antigamente. E em 2022, a tecnologia que mais se consolidou na entrega de banda larga foram as redes de fibra ótica. Né, consolidando tudo isso que a gente está vivenciando. Sem contar, né, que todo mundo, na parte da pandemia, aconteceu o quê? A gente foi para dentro das nossas residências para poder trabalhar, os nossos filhos para estudar, além de fazer todo o entretenimento das crianças, o aumento dos dispositivos. Então, o provedor ele está ali com aquela assim, e agora? Como é que eu faço? Todo aquele investimento que eu fiz, que vocês vão concordar comigo, eu fibrei, eu comprei equipamentos, eu capacitei a minha equipe, e agora? E pensando em tecnologia, a gente tem a parte do XGPON, o X ele traz ali a questão do 10 e o G do giga, então 10 giga, atuando com 10 giga de downstream e 2,5 de upstream, e ele foi padronizado em 2010. E ele atua nos comprimentos de onda de 1577 e 1270. Evoluindo mais um pouquinho, em 2016 chegou o XGSPON. A letra S ela vem para a questão de simetria. Aqui nós vamos ter o 10 giga simétrico, 10 de down e 10 de up. Também nos mesmos comprimentos de onda do XGPON.
Falando um pouquinho das características, comparando ali a questão do GPON, que é a tecnologia que já está bem disseminada, principalmente aqui no Brasil, com o XGS-PON, nós encontramos características como o padrão, que ele é definido pelo ITUT, no GPON, na norma G9.84, com todas as suas recomendações, e o XGS-PON na 9807. Mas ela também tem muita base do XGPON, que é definida ali no G987.1. A questão ali dos comprimentos de onda, a gente pode observar que eles estão em espectros diferentes, comprimentos de onda de down e up distintos. Na questão de usuários por porta PON, nós encontramos no GPON até 128 e no XGS até 256. E eu gosto muito de usar a palavra até, porque a gente tem alguns requisitos que precisam ser atendidos, como orçamento de potência e o perfil de banda que nós vamos dar para esse usuário. São itens que impactam na quantidade de usuários por porta PON. Na sequência, a parte de tamanho de pacotes, onde no GPON nós atuamos com de 53 a 1.518 bytes e no XGS-PON com 9.000, ou seja, a gente está com o Jumbo Frame. Quanto ao alcance, e aproveitando também a questão da janela de atendimento, o alcance ele é de 20 quilômetros. E a questão do janelamento é, entre a minha primeira e a minha última UNU, eu tenho uma distância de 20 quilômetros. Porém, nas duas tecnologias, é possível a gente atuar com uma distância estendida. Isso é previsto em norma, chegando até 60 quilômetros. Ou até também a questão do orçamento de potência. E não necessariamente a gente vai chegar com aquela quantidade final de 128 ou 256 portas usuários por porta PON. Na questão de largura de banda, o GPON é assimétrico e o XGS-PON simétrico. Quanto à estrutura da nossa rede GPON, no primeiro lado, vamos pensar aqui na minha direita, na direita de vocês também, a gente tem a rede do ISP, onde nós temos equipamentos de camada 2, camada 3 e também MPLS, para fazer com que essa autenticação, esse usuário final consiga se conectar, ganhar seu endereço IP e obter o seu perfil de navegação para poder sair para o mundo internet. Além também da entrega de outros serviços que podem ter como voz e vídeo. Na sequência, a gente encontra a OLT como mais ou menos um equipamento ali de fronteira, porque ele está com as duas tecnologias, a tecnologia Ethernet, para poder se comunicar, e a tecnologia GPON ou XGS-PON. Dele, a gente parte para a rede de distribuição ótica, que é onde a gente vai encontrar as fibras, a splitagem, conectorização, fusão, tudo que é passivo, tudo que não tem energia. E uma das grandes vantagens do GPON ou do XGS-PON é o uso do meio físico compartilhado. Então, por uma única fibra, a gente consegue atingir a vários clientes, entregando acesso a eles. E, por fim, o cliente, onde ele pode ser tanto corporativo quanto residencial. E para que tudo isso funcione corretamente, nós temos dois olhares. O olhar do downstream, ou seja, da OLT para a ONU, onde a gente usa a técnica TDM, multiplexação por divisão de tempo, onde a OLT vai mandar esse sinal para todas as ONUs e cada uma vai pegar apenas a informação ou o pacote que é para ela, como a gente pode acompanhar aqui no desenho. Então, tanto a GPON e o XGS, os pacotinhos o A, o B, o C e o D, cada um com a sua cor, passando pela rede de distribuição e chegando a cada ONU. Essa técnica é válida tanto para o GPON quanto para o XGS. E cada ONU vai saber que aquela informação é para ela porque tem uma criptografia que foi acordada lá no momento do provisionamento. E aqui a gente consegue acompanhar bem aqui no cantinho os dois comprimentos de onda do GPON e do XGS-PON, cada um com a sua cor. E é bem importante a gente, nesse momento, gravar essa informação. Na sequência, nós temos o olhar do upstream, ou seja, da ONU para a OLT. Cada ONU vai transmitir num intervalo de tempo pré-acordado através da técnica TDMA. O A vem com aquela sacada, com a pegada da alocação de tempo. Então, cada ONU fala no tempo pré-acordado, até para evitar colisões.
não quer dizer que uma ONU não possa dar uma escorregadinha naquele tempo combinado. Porque entre os intervalos das ONUs, a gente tem um tempo de Bush, um tempo de guarda. Ela pode até tentar falar um pouquinho depois. E a OLT vai fazer o quê? Toda essa organização, essa equalização, esse monitoramento para que tenha um novo tempo para ela falar. Esse pequeno desvio, ele não causa impacto no tráfego do cliente, ele é previsto em norma. A gente vai fazer, né, toda a organização, todo o monitoramento disso. Até porque a rede GPON, por mais que ela seja passiva, ela é uma rede viva. O que é o Viva, Tati? A gente inclui o ONUs, a gente retira o ONUs, a gente tem toda a questão também do tempo, dias muito quentes, dias muito frios, vento. Por que isso? Porque a gente tem uma resistência do material, a fibra ela é um material. Dias quentes, materiais expandem, dias frios, eles encolhem. E quando a gente tem o vento, que às vezes, né, a gente tem a fibra aérea ali, nem sempre ela é subterrânea, a gente tem uma, o quê? Um balanço dessa fibra. Esse balanço provoca distâncias diferentes, que a OLT fica o tempo inteiro recalculando. Caso isso seja um pouco demais, ou seja, a ONU ela invada o tempo de uma outra ONU, o que a gente ouve muito é que a ONU não desligou o laser, ela acaba gerando um impacto em toda a porta-bom e a gente vai ter impacto também no tráfego do cliente. Então, como a gente pode ver aqui, a ONU A, B, C e D vai enviar seu pacote dentro do tempo pré-acordado e vai chegar lá na OLT. E nós temos aqui também os seus respectivos comprimentos de onda. Tentei botar em cores diferentes porque, né, trazendo ali a motivação da palestra aqui da nossa conversa, que é, eu já tenho uma rede GPON e agora está vindo o XGS-PON com maior força. Como é que eu faço isso, Tati? Justamente por essa característica de termos comprimentos de ondas distintos, entra uma figura de um equipamento chamado WDM. Ele tem um perfil, ele é um equipamento passivo, de fazer a multiplexação e a demultiplexação desse sinal. Então, ele permite combinar comprimentos de ondas distintos em uma única fibra para transmissão. Então, o que, que a gente tem aqui? Eu acho que não tem animaçãozinha, não tem problema. Então, nós vamos ter o laranja aqui, o GPON, e o XGS na cor verde. As duas informações, elas vão chegar no WDM, ele vai fazer a combinação, e naquele único meio, porque essa é a grande vantagem do GPON, um meio único, nós vamos transmitir os dois comprimentos de onda, de down e os dois de up, chegando à ONU, e ela vai ser provisionada de acordo com a sua característica. Se ela for GPON, GPON, se ela for XGS, XGS-PON. A aparência do dispositivo, do WDM, ele pode ser de uma porta ou de quatro portas. Ele lembra muito um splitter. Inclusive, eu trouxe ele aqui, ó. Se a gente olhar ele fisicamente, ou até pelo desenho, ele lembra um splitter invertido, concordam? Mas balance a cabeça aí para ver se vocês estão comigo, assim, faz um ok aí a galera que está presente. Então, a gente tem o quê? As duas entradas, uma para GPON e outra para XGS-PON, e aqui a saída para a nossa rede de distribuição. Então, realmente, olhando assim, quem, né, me encontrou hoje, ah, Tati, isso aqui é um splitter? Não. A função do splitter é dividir. A função do WDM é combinar esses comprimentos de onda para que a gente possa transmitir ali no meio. No quesito de instalação, ela é bem tranquila, porque ela é passiva, então, importa PON, importa XGS-PON e a rede voltada para de distribuição que a gente já tem. Esse sinal vai ser transmitido pela OLT, vai chegar na ONU, vai ter a sua comunicação e vai atuar na velocidade ao qual ela tem as características e no retorno ela vai mandar as informações no seu comprimento de onda e ele vai demultiplexar e entregar na porta correta. Logicamente, o que a gente vê na porta GPON é isso, a gente tem um único meio com as duas tecnologias coexistindo, atuando lá. Aqui eu coloquei em laranja o GPON, então 2,5 de down e 1,25 de up, e o XGS,
10 de up e down. E o perfil que o usuário vai ganhar é conforme a configuração que foi realizada, tanto dentro da OLT, quanto dentro do concentrador, que muitas vezes a gente não faz o controle de banda na OLT e tira isso, tira esse trabalho dela e traz para o concentrador. E atuar com WDM dentro ali, ele permite que a gente tenha um leque de possibilidades de aplicações para o nosso dia a dia. Tirando aquela insegurança, aquela dúvida que nós tínhamos, tá, e agora, Tati? Eu já tenho a minha rede pronta, o que, que eu faço com o XGS? Então, dentro de uma primeira aplicação, é quando a gente já tem a OLT GPON e entra a OLT XGS. Então, as duas, cada uma vai entrar no WDM. Até tentei colocar aqui em cores distintas, quando vocês baixarem, talvez fique mais fácil a visualização. E ela vai entrar na minha rede de distribuição já existente, nos meus splitters, chegando até aquela determinada ONU. E aqui um ponto de atenção. Rede GPON ou XGS-PON, ela precisa ser planejada, ela precisa ser calculada, para que ela tenha um bom desempenho. Não posso sair aí fibrando e dividindo. A gente precisa que o orçamento de potência ele seja atendido. Então, a gente tem que prestar atenção ali na potência de transmissão e na sensibilidade. O resultado dessa conta tem que ser maior do que as perdas do meu meio. É a mesma coisa quando a gente vai passear e pega o carro e bota a gasolina dentro do carro. A gente pode botar uma gasolina suficiente para chegar ou um pouquinho a mais. Essa é a questão do orçamento de potência, mas ela tem que ser superior a todo o meu trajeto, a todo o caminhar do meu carro, né? Sair da minha casa até aquele ponto que eu gostaria de chegar, eu tenho que ter mais gasolina do que gastar ela no decorrer. É a mesma coisa que vale para a questão de orçamento de potência. E a ONU, né, ela vai ser autorizada conforme a sua tecnologia. Uma segunda situação é quando a gente tem o GPON e o XGS-PON na mesma OLT. Então, ela tem portas exclusivas ou portas híbridas para que possa atuar. E com isso, a gente também consegue sair o GPON e o XGS entregando no WDM e fazendo a splitagem dentro da rede. Uma terceira aplicação, uma terceira sugestão é a OLT, seja diferente ou até na mesma, mas a parte do XGS-PON a gente introduzi-la num splitter de 1 para 2 e depois desse splitter 1 para 2 ao WDM. Lembrem que GPON são até 128 e XGS até 256. Então, a gente acaba tendo meio que um equilíbrio e meio que de quantidades, mas a gente não pode esquecer do orçamento de potência. Outro ponto que também começa a ganhar visibilidade com o XGS é a entrega de serviços corporativos. Porque agora a gente tem 10 GB de up e 10 GB de down. Então, por que não utilizar para entrega de links dedicados? E até para próprio benefício do provedor, fazendo um uplink para uma OLT GPON de uma determinada localidade, de um determinado bairro. E aqui entra também em ação as ONUs em formato SFP, que ela tem aquele olhar mais corporativo. Então, a gente introduz uma ONU bridge num formato SFP, num formato de transceiver, onde a gente insere numa porta, por exemplo, de 10 GB se for XGS, ou uma porta giga se for uma ONU GPON, entregando o link. No olhar da OLT, é uma ONU bridge. No olhar do equipamento, do switch, do router, é um transceiver. Além das aplicações tradicionais que nós temos ali para o mundo PON. Então, nós podemos ter o atendimento de rodovias, que está bem nesse cantinho, talvez atrás de mim, quem está olhando para cá. Por que nas rodovias, Tati? Porque a gente tem a questão dos telefones para ajuda, os pontos lá de parada para os usuários da rodovia, as cabines. E por que não entregar isso através de uma tecnologia PON? Como é que eu faria isso? Eu colocaria a OLT mais ou menos no meio do trajeto da rodovia, algumas portas atendendo uma certa distância, outras portas outras e assim por diante, até a um máximo de 60, respeitando o orçamento de potência. A entrega de redes LAN com a característica GPON, XGS-PON também,
Por que não? Está crescendo bastante esse mercado com shoppings, centros comerciais e co-works. A interligação de matriz e filiais, sejam elas dentro da mesma OLT ou em OLTs distintas, a entrega de serviços tradicionais como voz, vídeos e dados, o Triple Play, o acesso a um POP remoto e, por que não, talvez utilizar recursos de suítes que as OLTs possuem, sejam eles de camada 2, 3 e MPLS, para fazer um aproveitamento melhor daquele investimento realizado. E aproveitando que eu falei um pouco sobre essa distância estendida, esse alcance, para que a gente possa chegar a sair dessa essa distância dos 20 quilômetros, mas respeitando o janelamento entre a primeira e a última, entram três itens. O primeiro deles é a questão do alcance físico. É tudo aquilo ali, é o orçamento de potência, quanto que eu tenho para transmitir, qual é a sensibilidade do meu receptor e as perdas que acontecem no meio. Então, nós temos ali a perda por quilômetro, aquilo, né? Igual a gasolina do carro, né? Meu carro faz X quilômetros por litro, aqui é a mesma coisa, conforme o comprimento de onda nós vamos tendo perdas, a splitagem, fusão e conectorização. O segundo ponto é a questão do alcance lógico, é a janela dos 20 quilômetros entre a primeira e a segunda. E o terceiro ponto que eu gosto de reforçar, por mais que ele não está aqui, é que o equipamento, a OLT, ele tenha este recurso que é a distância estendida, que é previsto em norma. E dependendo do fabricante, você pode configurar isso para uma porta e para outra não, dando uma maior flexibilidade. E geralmente, quando tem essa questão de alcance, eu recebo a pergunta, então tá bom, Tati, então eu vou pegar um laser GPON de maior potência, de maior característica, porque daí eu consigo chegar nos 60, não é? Não, eu continuo tendo que respeitar o janelamento de 20 km entre a primeira e a última ONU. A diferença, se a gente for fazer a comparação com o carro, é que eu coloquei mais gasolina ali para que eu possa fazer o meu trajeto de forma mais tranquila. Então, se a gente olhar, a ONU, ela sempre vai transmitir, independente do seu laser, entre 4 e 9 dBm. No XGS-PON, são três classes, a N1, a N2 e a E1, que vão gerar 9 combinações. Então, se eu destacar aqui, eu deixei em negrito, N1 com N1 nós temos um orçamento ali de 30 dB, N2 com N2, 32, isso, e E1 com E1, 34 para poder trabalhar. E a inserção desse módulo na OLT é uma característica dele, não da OLT em si. Então, ele vai atuar conforme as suas características, o que não impacta numa configuração atual ou numa configuração futura. E não tem problema nenhum a gente fazer uma combinação, tanto na OLT quanto na ONU, de lasers distintos, desde que a gente respeite a questão do orçamento de potência. E aqui, por fim, para deixar assim, mais clara essa questão de distância, eu trouxe aqui 5 cenários, onde, em verde, ali na primeira, a gente tem a primeira ONU posicionada muito próxima da OLT, a última a 20 quilômetros. No segundo desenho, a primeira ONU, ela começa no quilômetro 10 e vai até o 20, depois no 20 até o 40, no 30 até o 50 e do 40 até o 60. Em toda essa parte que eu deixei sinalizada em vermelho, a gente não tem o N1. A gente vai ter apenas como se fosse apenas fibra. E ela começando ali na posição do verde. Esse era um pouquinho do que eu queria trazer para vocês, falar um pouquinho dessa coexistência, tirar um pouquinho dessa insegurança de olhar para as redes e agora como é que a gente vai operar. E eu acho que eu tenho mais um minuto, mais ou menos isso. Então, eu finalizo aqui deixando os meus contatos. Se alguém também quiser conhecer o WDM que eu tenho aqui, pode me procurar ali no final. Eu agradeço a atenção de todos. Muito obrigada. Temos alguma pergunta? Sem perguntas, sem microfone. Fornecedor do equipamento passivo precisa ser combinado com o fornecedor da OLT ou posso comprar ou as duas OLTs, a OLT que faz GPON e a OLT que faz XGPON, elas precisam ser do mesmo fabricante? Tem alguma vinculação em relação a isso?
Não, é um dispositivo passivo e sem filiação, sem associação a vendor. Ele é multivendor. Obrigado. Obrigada. Bueno. Mais perguntas? Não há mais perguntas? Bom, considerando que nós não temos mais perguntas, peço uma salva de palmas para a palestrante.